Dump. So, yeah, dump the whole comfort zone.
Para bajar el fósforo, ¿no? Ah. Sí. Yo sí. ¿Ya viste? No, chihuahua. Oye, te voy a cargarlo. Filmados, jogando no meu vinho, um café. Já estamos no mandato de Deus. Se quiser ir para lá para as Gramudas, disse o Leôncio. Até ele disse assim: o que está previsto é longe. Olha, aqui é para os Coroa, a vila são 6 km. Depois para baixo. Vai, outros 6. Mas diz que não sei os que são. Outros 6. Não, não. Vai, está a ver, outros 6.
Ah, eu daqui para cima sei, mas para baixo não corro. Seis daqui a Fosco e seis a... para lá já não sei se não é? Eu não ando a correr a estrada, nem a pé, nem a cavalo, para saber o que são. São 12 quilómetros. Aqui é, são 12. Diz que é a barca de Alba, quantos são? Aqui é a barca de Alba. A barca de Alba aqui, olha, não posso dizer que era caminho de ferro. É. Se forem pela carreira, dá uma volta muito longe. Yeah. A volta tem que ir a Florico, tem que ir para ali fora. Se querem para a Barca de Alba, se forem a pé, por ali lá fora, o caminho de ferro, é pertinho. Não é dentro que daqui a Barca de Alba, ora, é 26, 12, é 22 quilómetros, por ali lá fora. A pé. Agora comboios lá para lá. Agora não há comboios. Agora, segunda-feira há carreiras para lá. Ouvis aqui que eles iam abrir a linha? Dizem que sim, que vão abrir, mas por enquanto não vão abrir. Dizem que, é, que vão abrir, mas... Não sei se é verdade ou se é mentira. Embora tenha pouca gente até aqui. Era bem que abrissem. Que era uma coisa boa para todos. É. Porque na vez de virem, por exemplo, na vez de darem a volta daqui para ali, iam para aqui, era mais prático. Porque do comboio daqui a Barca de Alba, era um quarto de hora de comboio, depois até meia hora. Meia hora. Carreira por lá não dá-se uma hora, hora e meia. Mais? Ou mais, ou mais. E paga-se mais. E paga-se 750, mais. Carreira, acho eu. Comboio era para aí 620 e a carreira é 750. Ah, pois, ou mais, ou 750? Nem um ponto meio. São esses que podem dizer, segunda-feira que podem dizer, por Deus. De quem? Eles dizem que vão abrir. 1.500. Dizem que vão abrir. Se você sabe isso, não abre, não sei. Ah, agora, para agora, eu acho que vai dar merda. Está bem? Quer dizer, onde vocês vão? 1.500 carreira. Como eu não há. Havia comboio para a Barca de Alba. Também eu queria. Mas quem queria dá leite. Eu não posso ir avançar a fronteira espanhola. Já não há comboio. Para a Freixneda. Para a Barca de Alba. Nem há para Miranda de Douro, já não há também. Ah, a carreira, mas hoje é sábado. Só às 6:30. A Miranda de Douro, só às 6:30. Uma carreira. Vem aqui o comboio. Thank you.
Thank you.
caso, tem sua unidade para cada obra. Tentei provar, vai. Entrada para a barragem. Carreguei para os barcos. É a maior eclusa da Europa, é do Carrapateu. Digamos, são precisos de 2 milhões de contos para recuperar. 200 mil contos, digo. Pronto. Colégio da minha irmã. Foram fazer um passeio de barco pelo Rio Douro. Foram fazer os 4 contos. Não sei se já te contei. Custou-lhe cerca de 5 contos. Sabias? E nunca vieram aqui. A gente até vê qual está com a máquina. Está fechada. Está? Hã? Tá. Como é contacto? Como é que fazes coisas para trás? Já vamos. Hã?
fez nada. Está a imaginar do ar, na garrafa. Ali, o rio parece